E olha só, na sequência, durante a abordagem, o procedimento ali naquele clube, né, onde o pessoal estava fazendo aquela festa, aquela aglomeração, foi dado o apoio também do cão farejador aqui do GM Oliveira, que localizou droga, Oliveira. Foi a sequência, o procedimento ali, o cão foi lá e encontrou. Como que foi essa situação? Positivo, acionado aí pelo comandante, né, o apoio do canil aí, para fazer varredura no local, até tendo em vista aí que o pessoal dispensa muita droga, né? Foi feita varredura nos veículos, nada localizado, porém no entorno lá, né? O pessoal dispersou, né? Correria danada. Eles geralmente dispensam, né? E aí a gente fez os quadrantes lá, teve êxito aí encontrar uma certa quantidade. É importante, né, Oliveira, o apoio do animal em situações como essa, porque naquela, né, é grande, local extenso, escuro, é difícil o olhar humano, mas o olhar treinado do animal fica mais fácil. Ah, com certeza, né? A qualidade do animal aí, ele é excepcional, né? Não compara com o ser humano. E aí a gente está pronto aí para emprego do cão, né? O GM Laurindo aí também, comando mais antigo. É, tem mais experiência no ramo também com a gente, mas a gente também já está qualificado aí, o cão é nosso aí. Ou seja, quem insistir no mundo do crime, no mundo do tráfico, aqui em Várzea Grande tem o apoio aí do cão farejador e a casa vai cair de qualquer jeito. Qualquer jeito. O Bruce está aí para atuar junto com a guarnição canil, GM Laurindo, GM Alain, GM Oliveira. Aí, ó. Parabéns à guarnição pela ocorrência. Não adianta, jogador, não adianta você correr, não adianta você jogar a droga. O Bruce vai encontrar. As imagens, Júlio Cruz aqui, Fernando Itamir, para a TV Cidade Verde.